4 mandados judiciais foram cumpridos em continuidade às investigações sobre um homem que, mesmo preso, ele teria ameaçado o investigador. O cumprimento das ações foi realizado pela Polícia Civil em Governador Valadares e o Miguel vai contar sobre isso. Do que se trata isso aí, hein, Miguel? Boa tarde, amigo. Ei, Nico, boa tarde para você e para todos que estão em casa acompanhando a gente por esta edição do Balanço Geral. Como dito e como está na tela também, mesmo preso, um homem de 28 anos ameaçava um investigador da Polícia Civil. Mas vamos lá. Em nota divulgada na manhã desta terça-feira, a Polícia Civil informou que as investigações começaram em junho do ano passado, após um investigador de Polícia Civil de 39 anos registrar um boletim de ocorrência informando que uma pessoa havia criado um perfil em rede social utilizando nome, sobrenome e fotos dele. Então, a polícia também conseguiu apurar que este investigador frequentemente sofria ameaças por essa pessoa que criou o perfil. No entanto, após todos os elementos recolhidos, foram expedidos 4 mandados judiciais. Essas ordens foram cumpridas, né, no SERESP de Governador Valadares, que é na penitenciária Francisco Floriano de Paula e na casa do suspeito de 28 anos. As investigações ainda apontaram que a motivação para este crime estaria relacionada à vingança. E durante os trabalhos, alguns aparelhos celulares foram recolhidos pelos policiais civis. No entanto, esses objetos serão periciados e, claro, deverão ajudar nos trabalhos de apuração. Só frisando, o homem de 28 anos já está preso e, de acordo com a polícia, mesmo detido, cometia este crime contra o investigador da Polícia Civil, Nico. É complicado isso aí, né, Miguel? É, ninguém pode ameaçar ninguém, né? Ainda mais já estando nessa condição, né? Já recluso. Quer dizer, a situação comportamental dele tende só a complicar, né? O que tange aí é a relação com o juiz da vara de execução criminal, né? Vamos aguardar o desdobramento disso aí. Obrigado, viu, Miguel, por sua informação.